Thank you.
é mais uma faca de costeleira. Em que o cabo tem um antibacteriano incorporado. Nós temos. Nós pagamos pelo material e depois pagamos os royalties para usar a comida aqui. O nome do antibacteriano. O nome do antibacteriano é Mike Robato. Excelentíssimo Sr. Presidente da República, Professor Cavaco Silva. É uma honra para esta empresa e todos os seus colaboradores receber a visita de Vossa Excelência. A Excel está a comemorar 65 anos de existência. Tem sido um percurso feito de desafios e algumas incertezas, mas acreditamos sempre que a qualidade e a inovação do trabalho desenvolvido seria o caminho a seguir. Hoje a visita de Vossa Excelência, no âmbito das comunidades inovadoras, serve de alento para continuarmos a trabalhar. Assim termino renovando o agradecimento a Vossa Excelência, em meu nome pessoal e da administração e de todos aqueles que colaboram competentemente nesta empresa. Senhores membros do Conselho de Administração da Excel, a parte da tarde deste meu roteiro foi dedicada a empresas inovadoras, de elevada tecnologia e altamente competitivas no mercado internacional. Empresas que exportam uma elevada percentagem da sua produção. Consequentemente, são empresas que atuam no mercado dos chamados bens transacionáveis, isto é, bens que concorrem com a produção estrangeira e, dessa forma, dão um contributo decisivo para que Portugal consiga ultrapassar as suas dificuldades. São empresas que podem ser apresentadas como exemplo daquilo que nós devemos apoiar no nosso país para enfrentar desequilíbrios nas nossas contas externas e para conter o crescimento do nosso endividamento. Foi por isso que, neste roteiro das comunidades locais inovadoras, eu decidi dar visibilidade e dar o meu apoio a empresas que podem ser apresentadas como exemplo, que eu desejo que frutifique no nosso país, que outros sintam vontade de agir, preparando-se para atuar num mercado altamente concorrencial como é o mercado global, e dessa forma ajudem Portugal a vencer as dificuldades. Termino dizendo, é com empresas destas que nós podemos dar a volta à crise. E por isso, é com muito gosto que eu as visito e dou visibilidade a elas. Felicito a Excel nos seus 65 anos e pelo esforço que eu continuo a fazer para manter um emprego elevado, sem, no entanto, deixar de avançar nas mais modernas tecnologias. Obrigado. Agora convido o Sr. Presidente e todos os deputados. Isto é uma medalha que já tinha 5 anos de inovação para o mercado à mão da massa. Tudo o que se fizeram, já são passados 25 anos. Não, não, não. E com muitos eleitores, mais ou menos.